o tempo que você tem para se fazer feliz, para você ficar leve, tranquilo, bem, sorrir. Ah, isso não tem problema. Isso não faz mal. Tá tudo certo. Ah, mas você não fez aquilo. Ah, não fiz, mas quando der, vou fazer. Tá bom? E, sabe? Sai do difícil. Sai do complicado. Sabe? Sai do... Ai, como é difícil. Sai disso. Sai do complicado. Ai, isso é tão nojento. Sai disso. Aí eu sinto uma raiva. Sai disso. Nada. Sai. A vida é como ela é. Né? Porque fica difícil ter uma vida e uma mudança considerável na Terra se ficarmos vivendo desta forma, reclamando, eu estou perdendo, vem aqui, eu estou perdendo. Você não vai perder tudo. Nós estamos mudando a nossa forma de ser aqui. O importante é você ser feliz. Né? Mas o importante é você ser feliz e não trazer complicação na vida dos outros. Né? Como Jesus dizia, faça aos outros o que você quer que os outros façam para você. Mas, gente, nós somos seres muito inteligentes, né? Nós ainda não descobrimos, nós ainda não nos descobrimos por nós nos acomodarmos em ficar olhando para fora de nós e nos deixando em segundo plano. A gente não... Sabe, a gente não olha dentro. Poxa, por que eu estou sentindo isso? Mas o que está acontecendo? Nossa, por que eu estou emburrado hoje? Por que eu estou com a mania de criticar as pessoas, de julgar as pessoas? Nossa, eu estou sentindo uma angústia. Agora há pouco um amigo nosso aqui que estava fazendo terapia, a pessoa falou, nossa, eu estou sentindo uma angústia. Ai, parece que eu estou morrendo. Era uma moça desencarnada do lado dessa pessoa. E eu disse para ela, para essa desencarnada, calma. A morte não existe, você não está falando com a gente? Então, isso é só uma sensação. Solta. Porque na hora de morrer, a pessoa fica desesperada. Vocês já ouviram falar que tem gente que não morre? Que fica ali no corpo, o médico fala assim, ó, não sei como a pessoa está viva. Mas não era para ela estar. E a pessoa não morre. Aí a gente fala assim, faz uma prece mentalmente. Não precisa falar. Faz uma prece mentalmente e diz assim, olha, o senhor cumpriu com a sua obrigação, muito obrigado. Só deu um exemplo maravilhoso, muito obrigado, gratidão, segue a sua vida. Aí a pessoa recebe essa energia, aí ela, entre aspas, descansa em paz. Percebe? Isso acontece. Por quê? Porque nós ficamos muito presos às coisas negativas. E nós somos inteligentes, mas nós ficamos mais preocupados com as coisas de fora. O que vão falar de mim? O que vão pensar de mim? Olha, eu venho aqui, mas não quero que a minha família saiba, viu? Hã? Ah, é? E como você está se sentindo livre? Ah, eu estou mais livre. Como está livre desse jeito? Você está se deixando em segundo plano, colocando as pessoas em primeiro lugar. Porque eu não, as pessoas falam, porque eu não quero que ninguém buzina na minha cabeça, sabe, senhor? Eu não quero que ninguém fale, então eu prefiro... Não, você não está se colocando em primeiro lugar. Você não está se respeitando. Você está respeitando todo mundo, menos você. Você está trabalhando contra você, os seus sentimentos contra você. Você está abrindo mão de você e você. Você está se colocando em segundo plano, no último lugar da fila. Isso se chama auto-amor. Você precisa se amar. Por isso que a Terra e os seres está difícil de mudar. É difícil mudar, porque as pessoas não se amam. Nós sabemos muito bem amar o próximo. Mas Jesus falou, ame o próximo como você mesmo. Então você primeiro precisa se amar. Você precisa se dar valor. Você precisa se gostar. Nessa nova era que nós estamos entrando, né, os estímulos são diferentes. As tarefas são diferentes. Os objetivos vão mudar totalmente. Tudo isso torna possível... O que? A nossa evolução. Mesmo que nós façamos o mínimo, porque a própria energia vai impulsionar as pessoas para a mudança. Ah, mas tem aquela pessoa que está assim. Minha gente, se você não mudar, nós vamos fazer que nem o Calunga. Você vai dar espaço para uma outra pessoa reencarnar, você vai para um outro mundo que suporta a tua energia, porque aqui no planeta agora da quinta dimensão, logo aquelas energias
negativas não vão suportar. Mas, gente, a coisa é muito séria. Você não vai conseguir viver aqui. Vai estar tão acelerado as coisas, tão assim, você vai falar assim, nossa, que loucura é essa aqui? O que é isso? Aí você vai falar assim, nossa, ninguém me ama. Ninguém gosta. Oh, me dá amor. Mas você não se dá amor? Como você quer amor de mim se você não se dá? Então, tudo vai mudar. A gente precisa, sabe, gostar da gente. A gente precisa amar as pessoas. De quem ama, a gente precisa cuidar, ficar perto, abraçar.